meus amores. Uma das chances maravilhosas. Dancem, touch, touch, todos vocês. Gente, olha esse som. Olha pro som. Cadê o som? Cadê? Cadê? Olha esse céu, meu Deus. E olha, eu acho que hoje eu vou entrar no piscina, porque tá solzão, que vocês não imaginam. Meu bem, deixa eu me apresentar. Eu sou a Andriele do Sintropica. Olha o deboche top que eu cheguei. Cheguei ladrando tudo, sou raiz e vou causar. Eu sou toda mara, amiga Andres. Hoje eu tô só o brilho, esse é o meu deboche. Você não viu nada? Primeira pergunta, Andriele, você é tão feliz, como você consegue? Primeiro, é porque eu acordo, não acordo cedo, na verdade, não acordo cedo, e porque eu sou uma pessoa muito alegre, que gosta de fazer alegria só pra vocês, viu, gente? E não ligo para as críticas e tenho fé em Deus. Andriele, eu tenho ciúme do meu cachorrinho, você tem ciúmes do seu? Andriele, o que você mais gosta de comer? Tomate. Todo mundo sabe. Tomate e morango. É a comida preferida. Andriele, o que você mais gosta de fazer nas horas vagas? Dormir. Andriele, eu acho você muito incrível. Como é que eu faço pra ser igual a você? Brilhosa, isso mesmo.